Hey, it's me. Bad news, our evil self's gone back in time. He wants to give us diabetes before this whole thing starts. Oh no, what are we gonna do? You're gonna go inside yourself and cure it. What? Hold still. Wait, shouldn't we don't... Alô, amigos! Quem fala aqui é o Ragnos e estamos em mais um gameplay do nosso querido canal. E no último vídeo nós paramos aqui, ó, nessa parte. Ó, nós passamos essa parte aqui do gordinho que rolava e destruía tudo. E agora vamos pra essa parte aqui, ó, que é a continuação. Vamos dar uma olhada nela. Opa, vai! Hey, it's me. Bad news, our evil self's gone back in time. He wants to give us diabetes before this whole thing starts. Oh no, what are we gonna do? You're gonna go inside yourself and cure it. What? Hold still. Wait, shouldn't we don't... Aê, pessoal! De acordo com o que o Você do Futuro falou, a gente comeu tanto doce naquela outra aventura que a gente pegou diabetes no futuro, cara. Então, pra salvar nossa vida, ele voltou no tempo, encolheu a gente, fez a gente entrar em nós mesmos no passado pra curar a diabetes. Então, vamos aí continuar essa loucura. Vai, entra aqui. Essa tela é difícil demais, pessoal. Vamos lá. Tá vendo esse negocinho verde aí, ó? Ele torra você, cara. Aí, ó, já me torrei. Ele queima, é ácido estomacal. Vai, se salva. Ai, morri. Merda. Vamos lá de novo. Essa de estomacal, então quando você encosta, você automaticamente em combustão. E tem de correr e passar a tela, vai! Sobe aqui na pedrinha. Agora sobe aqui. Agora aqui. Aqui. Ai, ai, ai! Merda! Ai, vai, ai! Ah, merda! Vai! Vai, aê! Ai, não! Vai! Tá vendo essa partinha branca, ó? Ai, cara! Tá vendo essa partinha branca? Se você atirar nela, vira espinho. Então toma cuidado, tá, ó. Aí, ó, viu, virou espinho. Opa, quase me fudi. Vai, diacho. Aê. Cara, agora fodeu. Ai. Sobe. Ai, meu Deus. Sobe, agora vai. Ai. Entra, agora. Aê. Agora sobe aqui. Agora sobe. Ai, porra, não! Não! Aí, agora vai. Sobe aqui. Sobe. Aí, vai, entramos. Cara, essa tela é bem eu, viu? Ai, meu, merda. Eu como porcaria demais, cara. Açúcar. Fritura, mano. Bacon é minha vida. Bacon. Coxinha. Cachorro quente não é fritura, mas eu como cachorro quente também. Eu não sei como podemos definir cachorro quente no que faz mal. Mas eu sei que faz mal, porque tudo que é gostoso faz mal. Ai, caramba, eu fui no impulso, cara. Pô, essa parte é foda. Gente, não fazer cagada aqui, tá, pessoal? Agora vamos aqui no cuidadinho. Isso. Ah, só o taquinho. Opa, aê. Ó, fiz merda já. Mas vou por cima, vai. Por cima também dá. Agora vai, só no taquinho. Aê. Agora ali, ó. Abre o caminho ali. Puta que pariu, será que vai dar? Vai. Agora vamos subir aqui, ai, caralho. Aí, sobe! Ah, aê! Agora vai nesse cantinho aqui, ó, só toquinho. Só na maciota, vai. Ah, você está indo no caminho certo, Ragnas. Ah, você vai descer, agora você vai descer. Só no toquinho. Aí. Eita, porra! Puta que pariu, agora que eu vi. Eu acertei ali embaixo, não vai dar pra passar, deixa eu me matar. Ai, caralho, como eu sou burro. Vamos de novo agora. Vai. Opa, que merda. Puta que pariu. Peraí. Merda, eu tô me matando por aqui, mas dá pra ir por cima. Ai, eu vou por cima agora. Aí, ó, não seja burro, tá ligado? Igual que eu sou. Vai por cima, cara, corta caminho. Não fica se matando, que é um idiota. Vai, agora vamos pra quê? Desce. A você está no madrugatina. Madrugatina na madrugada. Vai, vamos descendo. Agora vai retinho, vai. Aê. Conseguimos! Agora é só alegria. Puta, essa parte é foda.
Essa é a parte de fora. Você tem que limpar o caminho lá em cima primeiro antes de tentar subir. Ó, dá um tirinho ali. Sobe. Dá um tirinho ali. Sobe de novo. Ai, merda! Não, não, não é isso. Agora vai com tudo. Tenta, tenta, tenta. Não dá. Não deu, não deu, não deu, não deu. Vamos de novo. Nossa, puta que pariu. Por que eu tô fazendo isso comigo mesmo? Agora, vamos lá. Dessa vez... Ah, de novo, não. De novo, não. Ah, ai, que... Puta que pariu. Puta que... Larga de ser burro, Leandro. Agora vai, agora vai, agora vai. Sobe. Ah, por quê? Por que você tá me punindo com sofrimento? Agora, concentração. Sobe e atira. Você sobe e atira. Sobe mais uma vez e atira. Opa, errei. Ah, não, não pode que é fora da tela. Ah, por que comigo? Por que? Vai, eu vou morrer. Eu tenho que morrer, eu vou deixar morrer. Agora a gente vai conseguir. Sobe aqui e atira. Opa, quase foi. Sobe aqui e atira. Opa. Agora vai. Sobe. Ai, meu Deus do céu. Tenta aí, tenta aí. Vai, vai, foi. Cagada, cagada. Troféu joinha que te mereceu mesmo. Eu sei que te mereceu também. Agora é o boss. Olha aí. Você do futuro maligno. Eita porra. Tentando encostar na lâmina dele igual eu acabei de fazer. Que idiota. Olha meu coração ali. Coração bonito, cara. Ó. De pendurado. Bonito. Toma aí, ó. Toma na cara. Fica na água pra se proteger do ácido que ele joga em você. E você tem que atirar nele. No rosto dele, não na parte de baixo. Opa, caralho. Puta que pariu. Sobe. Opa. Ai, merda. Opa, agora. Atira nele, ó. Ah, toma, filha da puta. Vai. Agora, opa. Vamos pro outro lado. Outro lado. Toma na boca. Filha da puta. Ai, agora fodeu. Ácido, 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 ácido. Tá salvo. Sobe. Sobe, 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 sobe. Atira. Ai, meu Deus, ele encostou em mim, ele encostou em mim. Vai. Meu coração não para de bater ali, mano. Pô, mano, o coração tá perto do ácido do meu estômago. Que porra de corpo é esse que eu tenho? Vai, atira nele. Agora o ácido de novo. Boa, pode jogar, ácido. Não, vai pegar em mim. Eu tenho defesa, acho que eu tenho ácido. Agora sobe de novo essa porra. Ah, não, não. Agora vai, vai, sobe, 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 sobe. Ai, caralho, deixa ele vir. Agora sim, toma na cara. Morreu, motherfucker. Pessoal, encerramos o nosso gameplay por aqui. Já tá extenso demais. Batemos essa merda desse boss. Se você curtiu o vídeo, dá um joinha aí embaixo, dá esse joinha pra cima, dá um like. Favorita o vídeo pra ajudar a divulgar o canal. Se você tá vendo no Facebook, dá um curtir. Compartilha o vídeo. Se é no Twitter, dá um RT, cara. Não custa nada dar um RT no nosso vídeo. Se você tá vendo na Sky Nerd, que é a rede social do Jovem Nerd, dá um mega boga. E se na rede social Alvanista, que é uma nova rede social para gamers, que é muito legal que eu tô participando agora, dá uma vidinha aí pra gente, cara. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo. Comenta aí embaixo, se inscreve no canal. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a quem tá acompanhando a série de No Time to Explain, Darksiders, Terraria e todas essas outras coisas que nós temos aí no canal. Quem tá vendo o nosso Coliseu de Ideias, o nosso podcast, quem tá acompanhando o Nerdvast também. E é isso aí, quem tá vindo também na Crônicas de um Gamer agora, que é o nosso novo colaborador. Valeu aí e muito obrigado por tudo. Valeu, até. Bom dia, boa tarde e boa noite.